Bom dia, galera, e hoje o nosso rolê família é diretamente de Cambará do Sul, no Rio Grande do Sul, e começando o vídeo muito bem aqui, muito porque bem. É o nosso fundo, tá aqui o Canyon Taibezinho, e nesse vídeo a gente vai mostrar o nosso roteiro de 3 dias aqui na região, mostrando Canyon Taibezinho, Canyon Fortaleza e também alguns outros passeios muito legais para fazer aqui na região. Começando as dicas e informações aqui do vídeo, para tu chegar aqui no Canyon Taibezinho e também no Canyon Fortaleza, que a gente vai amanhã, vocês têm que pagar uma taxa de entrada no Parque Nacional de Aparados da Serra. E hoje, na data que a gente está vindo, que é no começo de 2023, o valor está de R$94 por pessoa. Trilhas para fazer aqui no Canyon Taibezinho. A que a gente está fazendo agora é a mais longa, que é a trilha do cotovelo. E uma recomendação que eu dou para todo mundo é: cheguem cedo, cheguem pela manhã, a luz está melhor, também tem menos gente aqui, então tu consegue pegar os mirantes mais vazios. E daí a gente pegou também, alugou uma bike aqui no Parque Nacional. Tem essa opção, é R$25 por pessoa. E daí com a bike tu faz a trilha, que é de 6 km, né? 3 para ir, 3 para voltar. Tu faz em menos tempo, então tu chega aqui nos mirantes e não tem praticamente ninguém. A gente está aqui praticamente só eu e a Paula e o nosso guia. E você pode também trazer a sua bike, se você quiser, e vocês também, se vocês quiserem, vocês podem trazer a sua própria bike. Então fica aí a dica, daí vocês não pagam nada e aproveitam esse paraíso aqui, quase sem ninguém. Chegamos agora no ponto final da trilha do cotovelo, que é o Mirante do Urubu. E contando um pouco sobre a grandiosidade do Itaibezinho, que é um dos maiores cânions do Brasil, ele tem mais ou menos 5,8 km de extensão e tem algumas partes dele que chega a ter mais de 700 metros de altura. E assim, por foto vocês conseguem ter um pouco da noção do que é isso aqui, mas ao vivo, ver isso aqui pessoalmente, assim, é impressionante. Assim, é uma coisa que às vezes a gente dá pouco valor e é uma das maiores belezas que tem aqui no nosso país. Uma coisa que para mim é muito impressionante é que a gente está diante aqui de uma das formações geológicas mais antigas do planeta Terra. Esses cânions aqui começaram a ser formados mais ou menos por volta de 135 milhões de anos atrás. Então a gente está vendo aqui um pouco do passado do planeta Terra. E outra curiosidade muito interessante é que o nome Itaimbezinho vem do Tupi-Guarani e quer dizer pedra afiada. Isso porque as formações rochosas aqui, elas são de basalto. E basalto é uma pedra que tu consegue desgastar muito fácil, né? Pra tu fazer utensílios gerais, fazer armas, etc. Inclusive, né, Paula? Paula tava meio comentando. Inclusive, não pode escalar e nem fazer rapel justamente por causa disso. É, porque a pedra ela desgasta muito fácil, então fica perigoso, né? De tu botar ali os materiais. Tem muito pra fazer... risco de cair a pedra, né? Então é pode. Isso, galera. E
Já que eu falei do porquê que o nome é Itaibezinho, também falando do porquê que o nome é Aparados da Serra, e o motivo é bem simples, na verdade, é porque falam que os cânions aqui parece que eles foram aparados com uma faca. E eles, né, são super retinhos. É, eles são muito retos, vou deixar aqui umas imagens pra vocês verem, mas assim, parece mesmo que foi lá alguém e esculpiu aquilo. E também outra coisa muito legal aqui da trilha do Cotovelo, antes da gente fazer a trilha do Vértice, que é outra trilha para fazer aqui dentro do Parque Nacional Aparados da Serra, é que tem vários mirantes espalhados aqui pelo parque, então tu consegue ter diferentes visões de vários ângulos diferentes dessa imensidão aqui que é o Cânion Itaibezinho. Antes da trilha do Vértice, pausa aqui no Café Costaneiro para comer alguma coisinha, porque a gente não tinha comido nada antes de sair de casa, porque a gente queria chegar aqui bem cedo. E a gente pediu aqui um pastel de entrevero. Entrevero, para quem não sabe, é uma comida típica aqui da região. A Paula pediu um pastel de tomate seco, cappuccino e um café expresso. Deu mais ou menos R$53. E uma coisa importante falar, que aqui foi privatizado há pouco tempo, né? Aqui o Parque Nacional do Aparados da Serra. Então vocês vão ver que tá tendo várias reformas, tem várias coisas que estão vindo novas. Então tem um café que antes não tinha, tem banheiro, tem área de piquenique, vai ter um restaurante daqui a pouco. Então, bem legal, assim, eles estão mostrando uma estrutura muito, muito boa. E agora, recarregado do café, a gente começa outra trilha aqui do parque, que é a trilha do Vértice. Ela é bem mais curta, ela tem mais ou menos 1,5 km de ida e volta. E a primeira parada aqui no mirante da Cachoeira das Andorinhas, que ela tá um pouquinho aqui mais pro lado. Vou tentar pegar com outra câmera aqui pra vocês. Aqui da trilha do Vértice é que tu tem a visão das duas quedas d'água muito de frente, então é muito bonito, sério. E outra coisa é que tu consegue entender um pouco mais sobre a largura dos cânions. Então tem alguns que chegam até 600 metros de largura entre um e outro. É, das bordas, ele vai mais ou menos de 200 a 600 metros, né? Então largura. É muito bonito, sério. Vale muito a pena vir até o final aqui da trilha. Diretamente da entrada do parque, a gente vai finalizando a parte do Itaibezinho aqui do vídeo. E só a última informação, que o valor do estacionamento aqui é de R$11 por carro. E vale muito a pena, né, Paula? Vale muito a pena, sério. A vista é muito imponente, muito bonita. É incrível. É isso aí, galera. Agora a gente se vê no primeiro almoço aqui em Cambará do Sul. E a nossa primeira refeição aqui em Cambará do Sul é num dos restaurantes mais tradicionais da cidade, Galpão Costaneira, super bem avaliado no Maps, 4.5 de 5. E daí é um buffet livre, então é R$49 por pessoa, e é uma comidinha caseira, muito deliciosa. A gente já tinha comido aqui na outra vez que a gente tinha vindo, há uns 3 anos atrás, e agora a gente está retornando agora para gravar e tá mostrando aqui para vocês. E olha, peguei de tudo um pouco e o gosto está sensacional. Almoço finalizado e aprovado. E outra coisa que eu esqueci de falar, que o ambiente também aqui é bem legal. Então a estrutura aqui de madeira é bem bonita. Tem um lugar ali que tu pode provar cachaças artesanais. E a comida, ela fica sempre quentinha, porque ela fica como se fosse num fogão a lenha. Então mesmo que às vezes a comida saiu já há bastante tempo, ela sempre vai estar bem quentinha.
E tava tudo muito saboroso, variedade muito boa também, a salada tava excelente. E esse suquinho de laranja aqui também tava ótimo. E é isso, primeiro dia aqui em Cambará do Sul finalizado e a gente volta amanhã com o Canyon Fortaleza. Bom dia, galera! A gente começa o segundo dia de Cambará com essa vista incrível. Aqui no meu fundo está o Canyon Fortaleza, que é o maior canyon aqui da região. E a gente chegou bem cedo aqui no parque para mostrar com calma todos os mirantes, fazer todas as trilhas que dá para fazer aqui e contar um pouco de curiosidades e dicas desse canyon aqui, que para mim é o mais bonito que tem aqui na região. Uma informação muito importante, que o mesmo ingresso que tu compra para visitar o Canyon Itaibezinho, que a gente foi ontem, é válido também para conhecer aqui o Canyon Fortaleza. E a partir do momento que tu compra o ingresso, tu tem 7 dias para conhecer os parques e tu pode fazer até 3 visitas. Esse valor de 3 visitas é porque muitas vezes as pessoas vão no Canyon Fortaleza, no Itaibezinho, e porventura podem pegar aqui com muita neblina, sem visibilidade. Então tem esse dia extra, né, esse terceiro dia, para tu voltar em algum dos canyons para revisitar com um tempo um pouco melhor. Só para vocês se localizarem onde a gente está, a gente começou o vídeo do lado do Balanço Infinito, que era bem próximo do estacionamento aqui do parque, onde a gente deixa o carro. E agora a gente está indo até essa ponta aqui, que é o local mais alto que tu consegue ter a vista do canyon. Tem aquela subidona ali que a gente vai ter que encarar, mas a vista compensa muito. A gente já fez outras vezes e, sério, é surreal a visão que a gente tem de lá. E já que eu falei do Balanço Infinito, outra informação que, igual eu falei ontem, foi privatizado o parque faz pouco tempo, né, tanto aqui quanto em Itaimbezinho, e daí tá tendo várias reformas, eles estão fazendo vários upgrades de atrações. Então tem o Balanço Infinito agora, vai ter tirolesa, tem banheiro agora, tem lojinha, também tem lanchonete, então eles estão fazendo várias melhorias aqui, então tá ficando bem legal. E chegamos agora no topo da trilha. A gente está agora mais ou menos a 1.112 metros de altitude em relação ao nível do mar. E daqui a gente consegue ter uma noção muito boa da magnitude do Canyon Fortaleza. E só falando um pouco sobre as dimensões, para vocês tentarem ter um pouco de noção aí de casa. Ele tem alguns pontos que chegam a 2 km de largura e a extensão dele é de mais ou menos 7,5 km. Então, assim, É gigante. É, a gente tenta mostrar um pouco pelas imagens, mas tá aqui pessoalmente, sentir o vento aqui batendo, ver isso aqui com os próprios olhos, assim, uma coisa inesquecível. E mais uma curiosidade para vocês, o nome Fortaleza se dá por causa da imponência desse cânion. Ele é muito grande e realmente lembra uma muralha que protegia as fortalezas de antigamente. Já estamos descendo aqui do topo do morro para testar o Balanço Infinito, mas antes de descer, só queria dizer que fiquem pelo menos uma horinha aqui no topo. Tem umas pedras ali que dá para sentar, dá para ficar admirando a natureza, sentindo o vento bater na cara. E é uma sensação muito gostosa, porque tu sente muito o poder da natureza, assim. E acho que é um dos melhores lugares que eu já fui na vida para tu sentir esse poder, né? Essa sinergia da gente com o vento, com os canyons, com o verde. É uma coisa, assim, muito surreal. E agora chegou a hora do Balanço Infinito. Para quem tiver interesse, é R$70 por pessoa. Para quem já viu o vídeo lá de Praia Grande, viram que a gente fez já Balanço Infinito pela primeira vez lá no Eco Park. E agora a gente vai encarar
outra vez, a gente gostou muito lá, só que essa versão aqui é um pouco mais hardcore, eu acho que a mãe tá um pouco tremendo já, um pouco, né, mãe? Mas vamos encarar, porque a vista aqui é, assim, é sensacional. Mãe, experiência aprovada? Aprovadíssima, muito legal. Dá medo. Essa mas... a mãe quase pipocou nessa. É verdade. A mãe quase pipocou, ela não quis nem olhar pra baixo. E, cara, muito massa. Tu inclina o corpo pra frente, daí tu olha pra baixo e daí tu vê o canyon lá no fundo. Achei muito, muito legal mesmo. E é isso aí, agora a gente vai comer uma coisinha, recarregar as energias pra fazer mais uma trilha depois, que pra mim é uma das trilhas mais bonitas que tem pra se fazer aqui, e é uma trilha que pouca gente faz, tem uma galera que não faz. A gente já conversou com o pessoal que vem até aqui o Canyon Fortaleza e acaba não fazendo ali a trilha pra Pedra do Segredo e também pra Cachoeira do Tigre Preto. E agora a gente vai fazer uma pausa pra comer aqui na lanchonete do parque mesmo, que é a hamburgueria Buenas, e a média dos hambúrgueres é de 20 a 25 reais. Vamos comer? Que fome. Bora! E depois do lanche já começamos a trilha aqui para Pedra do Segredo, para Cachoeira do Tigre Preto. E só falando mais ou menos, a entrada para a trilha não é lá na borda do canyon onde a gente foi primeiro, tá? É, tem no meio do caminho ali, no meio da estrada, tem mais uns containers, também tem umas placas indicando. E é dali que começa, tá? Então geralmente o que o pessoal faz? Vai primeiro lá na borda do canyon, que é a parada principal, e depois faz um lanchinho e vem aqui fazer as outras trilhas. Ela é um pouco mais curta do que a outra, ela tem mais ou menos 3.8 km e daí tu também tem que fazer umas travessias aqui, ó. A gente vai atravessar agora pela água, tem umas pedras, tá? Então não necessariamente tu vai se molhar, mas é bom tu estar de bota porque pode acabar se molhando. Parada aqui no mirante para Cachoeira do Tigre Preto, e cara, não tem nem muito o que falar, porque ela é muito bonita, ela é muito alta, é cercada por canyons, e praticamente não tem ninguém aqui, igual eu falei antes, é um local que muita gente às vezes deixa de visitar, e pra mim vale muito a pena caminhar um pouquinho mais do que a outra trilha lá, para conhecer aqui também. Chegamos aqui ao final da trilha da Pedra do Segredo e, sendo bem sincero, a Pedra do Segredo em si não tem assim nada muito demais. O que é mais legal mesmo é o caminho, porque a vista que a gente tem aqui, como vocês podem ver aqui no fundo, é sensacional. Assim, é muito linda, você consegue ver a cachoeira antes ali, então vale muito a pena. E só uma curiosidade sobre a pedra, o nome é Pedra do Segredo, porque eles não sabem como ela está em pé até hoje, porque a base dela tem só 50 centímetros de diâmetro e no total ela tem cerca de 5 metros e mais ou menos 30 toneladas. Então eles não sabem como ela ainda está daquele jeito ali. E é isso, galera. Tá, agora é meio-dia aqui, está quente agora, mas a gente vai parar aqui um pouco, tomar uma água e apreciar essa vista maravilhosa que está aqui no nosso fundo. Finalizando a nossa visita aqui no Canyon Fortaleza, e a gente estava voltando da trilha discutindo sobre qual canyon que a gente gostou mais. A gente divergiu bastante nossas opiniões. Paulo, qual preferiu? Eu preferi o de ontem, que é o Itaimezinho. Mãe? Também. A mãe também preferiu o Itaimezinho, e eu preferi aqui o Fortaleza. Eu acho ele um pouco mais grandioso, assim, um pouco mais impactante no geral. E para quem já visitou os dois, comenta aqui embaixo qual vocês preferem e por quê. E é isso, galera, finalizando mais uma atração incrível do nosso Brasil. E agora a gente reencontra vocês lá na nossa pousada, que por sinal é uma pousada muito legal. E
já de banho tomado e trajado para nossa janta, depois de conhecer o Canyon Fortaleza, queria falar um pouco sobre a nossa hospedagem aqui em Cambará do Sul, porque é uma hospedagem muito diferente de todas que a gente já ficou na vida, porque estamos hospedados em um container. Vou deixar aqui umas imagens passando para vocês verem um pouco da vibe desse local, mas a gente está aqui na Container Cambará, que é um local muito bem avaliado no Airbnb, nota 4,95 de 5. E o local é muito bem equipado, tem cama de casal, daí tem um sofá que vira cama, então cabem até 3 pessoas. Tem televisão, tem lareira, super bem decorado, tem cozinha também, então se vocês quiserem cozinhar alguma coisa, fazer um lanche, também tem essa possibilidade. Banheiro bem espaçoso, tem essa varanda que eu tô aqui agora e tem uma vista muito bonita do vale. E pra mim uma das partes mais especiais aqui do container é o deck. Tem um deck em cima aqui com aquelas gramas fake, que se tu quiser aproveitar o pôr do sol e ficar conversando ali, papeando, é muito gostoso. Ontem a gente ficou ali e viu um pôr do sol maravilhoso pra ser muito bem recepcionado aqui pelo Cambará Container. E hoje eu acho que não vai dar pôr do sol, mas infelizmente acontece, o tempo aqui em Cambará vira muito rápido. E outra parte muito legal daqui é o café da manhã, né, Paula? Isso, é muito bom, é. Super servido, né? Vem num cesto, que parece aqueles cestos que tu às vezes paga pra dar de presente pra alguém, né? Aquele cesto de piquenique, é, né? É, cesto de piquenique. E o café tava muito bom, pão, vem com maionese, vem com cream cheese, vem com queijo, enfim. Tava tudo muito gostoso, hospedagem muito aprovada pelo Rolê Família. E pra quem tiver interesse, vou deixar o link deles aqui embaixo. E o valor é a partir de R$ 535. Eu achei, assim, sensacional pela experiência, assim, pelo local, pela vibe daqui. E é isso, galera. Agora a gente se encontra na nossa janta. E pra finalizar muito bem nosso penúltimo dia aqui em Cambará do Sul, a gente veio aqui no Antônio Serra Bar, que é um gastropub super bem avaliado no Maps, nota 4.8 de 5. E o ambiente aqui é super legal, tu desce uma escada e depois tu tá entrando num lugar secreto. E aqui tem uma vibe meio mistura de rock com medieval, assim, é bem, bem legal mesmo. Uma mandioquinha frita com carne desfiada. Olha, maravilhoso. Delícia. Uma delícia. Janta finalizada e aprovada, os dois sanduíches estavam maravilhosos, os dois estavam muito bons. E o bolinho de aipim também estava assim, ó, crocante por fora, molinho por dentro, estava uma delícia. E agora a gente se encontra amanhã para o nosso último dia aqui em Cambará. Bom dia, galera, nosso terceiro e último dia aqui em Cambará do Sul. E hoje o nosso dia está bem cheio, já estamos aqui no meio do passeio. A gente está fazendo o passeio Circuito das Águas com a empresa Ecotours. A gente passa por 3 cachoeiras, são mais de 100 km rodados, maioria de estrada de chão. E nossa primeira parada aqui já é na Cachoeira dos Venâncias, que logo mais eu vou mostrar para vocês. E de tarde a gente vai mostrar 2 opções gastronômicas muito legais para conhecer aqui na cidade. A primeira parada é aqui na Cachoeira dos Venâncias. A entrada aqui é a parte, é R$ 20 por pessoa. E para quem quiser fazer esse passeio, ele tem mais ou menos de 4 a 5 horas de duração e tem muita gente que faz um canyon pela manhã e esse passeio aqui de tarde. A gente optou por fazer esse passeio de manhã porque a previsão pra de tarde é chuva. E outra informação, que a gente não fica só na cidade de Cambará, então a gente roda algumas outras cidades vizinhas, inclusive a cachoeira aqui dos Venâncias fica em uma cidade vizinha de Cambará do Sul. E é isso, galera, a gente tá aproveitando aqui um dos pontos de vistas dessa cachoeira, porque tu consegue ver ela lá de baixo, tu consegue ver ela aqui do meio, que a gente tá bem pertinho dela, e também consegue ver ela lá de cima, que é onde a gente vai depois para mostrar aqui pra vocês. Chegamos agora.
agora na queda principal da Cachoeira dos Venâncios. Como eu falei antes, tem várias vistas locais diferentes para tu conhecer aqui a cachoeira. E são 4 quedas no total, e essa aqui eles chamam de queda 1. E essa aqui ela é muito larga, ela tem mais ou menos 110 metros de comprimento, então é muito, muito grande. E se tu quiser também pode entrar na água, não sei se a gente vai encarar, porque tá um pouquinho frio aqui, a gente tá de manhã, então não tá aquele solzão ainda. E é isso, primeiro rolê aqui do passeio, super aprovado pelo Rolê Família. Hoje ela tem mais ou menos de 28 a 30 metros, então é muito grande. E depois o Bruno vai contar para vocês o porquê desse nome. Pessoal, e depois de uma caminhada de nem 5 minutos, a gente chega aqui na parte baixa da cachoeira e daqui a gente consegue ter bem mais noção da força da água, da altura das quedas. Então, vale muito a pena descer aqui um pouquinho e olhar esta vista aqui privilegiada. Explicando por que é Passo do S, é que para atravessar dessa margem do rio para o outro, a gente tem que ir por uma laje e a laje faz um formato de um S. E esse caminho hoje em dia é utilizado muito em passeios 4x4, mas antigamente também era utilizado pelos tropeiros para atravessar de cavalo. E a nossa última parada do Circuito das Águas com EcoTours, antes a gente estava no Passo do S e agora a gente está no Passo da Ilha. O nome é Passo da Ilha porque aqui no meio do rio, onde a gente está, tem uma ilha cheia de araucárias, é bem bonita. E esse passeio aqui a gente também entra com carro dentro da água e a gente pode fazer uma parada aqui dentro da água por mais ou menos 15 minutos, se quiser pode tomar banho também. E uma informação importante que a gente só pode entrar com carro aqui onde a gente está se a gente tiver com guia credenciado. Se tiver com carro próprio, tu não pode fazer essa parada estratégica aqui. E finalizando mais um rolê aqui aprovado. Aprovadíssimo. Queria agradecer o Joel, nosso guia de hoje. Queria agradecer a EcoTours que está nos oportunizando isso. A gente queria muito mostrar que Cambará tem outras opções de passeio sem ser os canyons. E é isso. Para quem tiver interesse, vou deixar o contato deles aqui embaixo. E agora a gente vai para o nosso próximo rolê do dia. E estamos prontos para a nossa próxima experiência aqui em Cambará, e é uma coisa que não pode faltar se você vier aqui para o Rio Grande do Sul, que é comer um típico churrasco, e a gente vai viver essa experiência aqui no Parador Cambará, que é um hotel muito top, e eles são abertos ao público para se quiser conhecer o restaurante, que é o restaurante Alma, super bem avaliado no Google Maps, 4.6 de 5, e daí o valor é R$220 por pessoa, e daí te dá direito à carne, que é feita inclusive no fogo de chão, tem salada, tem acompanhamentos, enfim. A gente tá com fome, né, mãe? Vamos experimentar. Depois do passeio que a gente saiu bem cedo, a gente não comeu nada, então a gente tá ansioso pra experimentar aqui um típico churrasco gaúcho. Almoço finalizado e aprovadíssimo, tava tudo muito bom, desde as entradas que veio salada, veio também um pão com linguiça, com queijo,
com farofa que tava assim sensacional. As carnes estavam desmanchando, a gente pediu costela, picanha, cordeiro, daí tinha ali acompanhamento, feijão, arroz, tinha um molhinho de mel também, que tava muito bom. Também veio um rolê com abóbora, com linguiça, né, Paula? Tava ótimo, muito bom. Meu Deus. E pra finalizar também eles trouxeram um abacaxi caramelizado que tava muito, muito, muito bom. Então é isso, é um lugar que tu paga pra comer bem, com fartura, atendimento bom, vista bonita. Experiência gastronômica super aprovada pelo Rolê Família. E outra informação importante para fechar aqui é que esse rolê do churrasco, ele só acontece nas quartas-feiras e também nos sábados. Inclusive é importante, é recomendado tu fazer reserva. Então vou deixar aqui embaixo o contato deles, o Instagram deles também, para quem tiver interesse. Última parada gastronômica dessa viagem vai ser nos Sabores da Querência. Dizem que aqui tem uns melhores gelatos da região, então a gente vai provar. É, dizem que tem uns sabores bem diferentes, né? Erva mate, sabores tradicionais, então. Tem geleia ansiosa também, bora lá! Aqui dentro também tem um empório com vários produtos, mas o carro-chefe daqui são as geleias e o potinho pequeno custa a partir de R$12. Eles enviam para o Brasil inteiro, então a gente recomenda vocês comprarem e provarem isso também. Eles fazem cestinhas de presente, cesta de café da manhã, então vale super a pena. E aqui também está super bem avaliado no Google Maps com nota 4.8 de 5. A gente está experimentando outro carro-chefe da casa, que são os gelatos. Tem vários sabores diferentes, a gente pediu... Cada um pediu uma coisa, né, pra testar. Esse aqui é de gengibre e esse aqui é de pinhão com mel. Tá bom? Bom? E tu, mãe? Jabuticaba, queijo... Queijo serrano. E eu pedi um de mirtilo e uvaia. Eu nem sabia o que era uvaia, mas olha, tá muito bom. E o valor de dois sabores, né, casquinha ou copo, é R$18. O com um sabor só é R$12. E super aprovado, né? E é isso, galera, diretamente do deck. Eu falei aqui pra vocês que tem uma vista maravilhosa. Pena que o dia não tá daquele jeito pra dar aquele pôr do sol sinistro igual deu ontem. Mas a gente vai terminando mais um vídeo e dizer que Cambará é um destino que a gente já tinha vindo outras vezes, mas a gente queria voltar muito e gravar e mostrar os canyons aqui pra vocês, circuito das águas, os restaurantes, porque eu acho que é uma cidade sensacional e é um turismo que ainda vai crescer muito. Cambará, Praia Grande, que a gente foi antes, né, que a gente mostrou aqui. Inclusive, quem não viu, dá uma olhada aqui no card, que o vídeo também tá muito legal. E é isso, eu queria agradecer todos os parceiros desse vídeo, Cambará Container, pessoal da Urbia Parques, os restaurantes, também o Eco Tours, todo mundo foi muito legal, muito solícito e a gente recomenda demais pra vocês. E finalizando mais um vídeo, quem não é inscrito se inscreve e já faz aquelas três coisas com você que a gente sempre pede. Curtir, compartilhar e comentar. E até o nosso próximo Rolê Família. Tchau! Tchau.